Os policiais federais monitoraram os passos dos integrantes do bando até conseguir prendê-los no último domingo em Tabatinga, no litoral sul do estado. Com essa parte da quadrilha que foi presa, os policiais apreenderam dois carros, dois revólveres, munições e rolos de fita adesiva, que provavelmente seriam usadas para imobilizar e amordaçar as vítimas. Dos cinco presos, quatro já têm passagens pela polícia. Eles foram autuados em flagrante e estão à disposição da justiça. E eles foram autuados por quais crimes? Formação de quadrilha e também por porte ilegal de arma. A gente pode também, de repente, no decorrer das investigações, até encontrar vários outros crimes, fora o da PRF, fora o do comerciante, fora esse outro que eles iam cometer lá no litoral sul? Acreditamos que fatalmente a Polícia Civil, nós já estamos trocando informação com a Polícia Civil, vai conseguir, com essas informações que nós vamos passar, comprovar que esse grupo fez vários assaltos na região.